Gente, hoje o dia amanheceu debaixo d'água. O tempo está nublado, está bem fechado. Agora está começando a chover novamente. Que diferença do tempo de ontem. Ontem o tempo estava aí quente, abafado. Hoje, olha só que diferença. Daqui a pouquinho vou ter que procurar um abrigo, porque parece que a chuva está intensificando.